Oi, esse é o canal J Me Ajuda. Hoje a gente vai falar de um site muito importante que chama AIDS.gov, que fala tudo sobre doenças que hoje são transmissíveis e poucas pessoas conhecem. Esse vídeo é voltado para profissionais de saúde e para as pessoas que gostam desse assunto saúde e querem entender melhor e fontes confiáveis, porque existe muita mitos, muitas coisas erradas que falam sobre esse assunto, HIV/AIDS, infecções transmissíveis, entre outras coisas, sexualmente transmissíveis, entre outras coisas. Então, esse site esclarece muitas coisas para quem é população geral, para quem é gestor, profissionais de saúde, entre outros, que queiram ter conhecimento sobre isso. Como o site é muito grande, tem muita informação relevante, a gente vai dividir em cinco partes, vai ser cinco vídeos, tá? A gente vai dividir em tópicos e vamos falar desses cinco vídeos em cinco tópicos. O HIV, AIDS, cerca de 1 milhão de pessoas no Brasil tem HIV ou AIDS, ou seja, uma a cada 210 pessoas que você conhece pode ter o vírus HIV. 25% das pessoas que têm o vírus HIV não sabem que tem a importância da questão da testagem. Isso e essa doença pode interferir muito na vida da pessoa fisicamente, com outras doenças crônicas e o tratamento adequado e precoce é muito importante. Então a gente vai falar. Então você vai fazer o quê? Você vai digitar AIDS.gov, vai clicar nesse primeiro link aqui. Aí você vai entrar nesse site. Esse site. Então vamos para o HIV que tem muita informação também. Então assim, não vamos entrar em detalhes porque é muita informação. O HIV é muito, muita informação. Mas o que é? Aqui vai falar o que é o vírus, aonde esse vírus fica, em qual tipo de células. Como ele funciona, vai falar qual a diferença de HIV, de AIDS, quais são as fases da AIDS. Aqui vai fazer a classificação biológica, como que você pode pegar o vírus HIV. Então, assim, você não pega AIDS, você pega o vírus HIV, tá? AIDS, porque a AIDS seria doença mesmo, quando a sua imunidade está muito baixa, você tem sintomas, doenças oportunistas, então é a doença, tá? A doença não se transmite, você transmite um vírus. Então, você transmite o vírus HIV, tá? Então, como você pega o vírus? Por relação sexual, vaginal, anal, oral, sem camisinha, tá? Uso de seringas por mais de uma pessoa, né? Transfusão de sangue contaminado, isso se o sangue estiver contaminado. Graças a Deus, hoje em dia, os testes são muito eficazes, né? Mas quem já fez transfusão há muitos anos atrás, década de 80, mais ou menos, é importante fazer a testagem e no posto de saúde para fazer o exame. Todo mundo, né, tem que fazer o exame da HIV, não é só essas pessoas. Mas há muito tempo atrás existe a possibilidade, apesar de pequena, mas existe a possibilidade do sangue, tá? Mas assim, o risco é muito pequeno, hoje os exames são muito eficazes, tá? A mãe infectada para o seu filho durante a gravidez, mas assim, a gente está falando isso para você não ficar assustado. No parto, na amamentação, instrumentos que furam ou cortam não esterilizados, como a gente falou anteriormente, tá? Fazer hepatite B e C, então aqui também é o HIV. O vírus da hepatite B e C eles ficam mais tempo ainda do que o vírus HIV, mas o vírus HIV fica um tempo que pode transmitir por instrumentos, né? Instrumentos aí objetos, né? Lâmina que corta, alguma coisa que corta o perfuro que pode transmitir. Você compartilha o uso de outra pessoa que não foi esterilizada. No caso aqui de transmissão de mãe para filho, tem que ter, para não te assustar, quem está vendo aqui, por isso é importante novamente fazer o pré-natal, porque quando você faz o pré-natal, o primeiro exame que faz é HIV, sífilis, hepatite B e C. Esses exames com certeza vai estar nos exames que o médico faz. E todas têm tratamento. Com o tratamento adequado, você consegue chegar quase zero a chance de transmitir para o seu bebê, tá? Então isso é muito importante. Engravidou, fez o exame, descobriu que tem HIV, isso não é o fim do mundo. Primeiro, para você pode fazer o tratamento e ter uma vida muito longa ainda. O tratamento do HIV é muito eficaz mesmo, talvez um dos mais eficazes tratamentos para alguma doença. E você fazendo o tratamento de forma adequada, você diminui para quase zero a chance de transmitir para o bebê, tá? Tanto durante a gravidez, quanto parto e quanto amamentação. Então, assim. Então, o diagnóstico precoce é importante. E outra coisa aqui, que tem que tomar muita atenção. Você tem que fazer esses exames e seu parceiro sexual também, tá?
Porque você não sabe se tem o HIV ou não tem. Por isso que hoje existe o pré-natal masculino. O homem também faz esses exames, HIV, sífilis, hepatite B, hepatite C e outros, tá? Então você tem que fazer, porque você não sabe se a pessoa está contaminada ou não, se ela não fazer o exame. A verdade é essa. Todas essas doenças, você não sabe se o parceiro não tem, se ele não foi testado. Se ele foi testado, seu parceiro ou parceira não sabe se tem. Porque, como a gente falou, todas essas doenças aqui podem ser assintomáticas. Por isso a gente usa o termo hoje, infecção sexualmente transmissível. Ou seja, você pode ter e não ter sintoma. O que seria sintoma? Sinais, coisas que aparecem ou que você consegue identificar como sintoma. Como tem sintomas subjetivos, que pode ser de outra doença, ele pode estar associando que são outras doenças e seja o vírus do HIV, a bactéria da sífilis, né? E por aí vai. Então tem que testar. Todo mundo tem que fazer o exame de HIV, sífilis, hepatite B e C. Quando, João? Quando a gente faz isso? Por exemplo, se você teve um parceiro sexual, você não usava camisinha com ele porque você confiava, entre outras coisas. Acabou o relacionamento? Faça o exame. Se você for iniciar um novo relacionamento com uma pessoa e você não quer usar a camisinha, apesar que o recomendado que use, mas você não quer usar a camisinha, teste você e seu parceiro. Você tem... E outra, você não gasta um centavo com essas coisas que eu estou te falando. Os serviços de saúde estão preparados e sabem que tem que fazer isso. Você não vai gastar um centavo. É só você ir lá no posto de saúde, você não precisa nem dar um motivo. Você vai passar, eu quero fazer um exame de HIV, sífilis, hepatite B e C. Você tem o direito de fazer esses exames. Se você não quer falar o motivo, você não é nem obrigado a falar o motivo, entendeu? Tanto você como parceiro pode fazer esse exame. É lógico que você vai chegar lá, não vai chegar e correr, então você vai conversar com o profissional de saúde, ele vai te dar algumas orientações, que seja o médico ou enfermeiro, mas você vai fazer esse exame independente disso, tá? É, vai ser um lugar adequado, vai estar você e esse profissional para poder ir te orientar. É, até pra, como forma de prevenções, tratamento, tirar algum medo que você tem, alguma dúvida que você tem, então é importante conversar com esse profissional de saúde, enfermeiro ou médico. Então é importante. Você, as pessoas têm muito, eu vejo muitas vezes as pessoas falam, ah, mas eu posso fazer mais de um ano os exames de hepatite B, C, sífilis, HIV. Toda vez que você teve alguma exposição sexual ou sanguínea, você deve fazer o exame. Porque você pode ter se contaminado, e pode ser quantas vezes na vida você teve, quantas vezes no mês, na semana, isso não importa. Você vai ser orientado, a gente, existe uma coisa chamada janela imunológica, a gente vai te orientar, algumas profissionais, para você entender, mas você tem o direito de fazer o exame, tá bom? É, então, assim, toda vez, quais são os critérios para eu fazer? Ah, quais são os critérios para eu fazer os exames de HIV, sífilis, hepatite B e C? Além daqueles outros doenças que você consegue identificar por sintomas ou não. É, no caso do HIV, sífilis, hepatite B e C, no Brasil, é muito claro que você faz os testes sorológicos, né? Ou você faz aquele exame que coleta o sangue no braço e vai no laboratório e faz, ou você consegue fazer o teste rápido. O teste rápido não vai ter em todos os lugares, tá, gente? Eu não sei quem está vendo esse vídeo em qual lugar que ele está. Dependendo na cidade dele, não tem um teste rápido naquele momento para fazer o exame de HIV, sífilis, hepatite B e C, mas tem o exame de sangue de laboratório, eu tenho certeza que vai ter. Então você tem as duas possibilidades: fazer o teste rápido, que é que você faz na hora, chega lá, conversa com o profissional de saúde, faz o exame, em poucos minutos você tem o resultado, tá? Isso varia de meia hora a uma hora, depende do serviço. É, o teste é muito rápido, mas tem a questão de laudar, entre outras coisas assim, conversar com você, então você. Teste rápido, em uma hora você consegue fazer o teste rápido dessas quatro doenças, HIV, sífilis, hepatite B e C, você consegue fazer o exame e pegar o diagnóstico, o teste rápido. E o teste laboratório você coleta e depois de alguns dias você pega o resultado, depende de município a município, a infraestrutura influencia muito. Tem lugar que com 15 dias você já sabe o resultado do exame de laboratório, tem lugar que é 7 dias, tem lugar que é um mês, depende muito do lugar onde você está. Mas tem diferença do teste rápido e do teste de laboratório? Não. O teste rápido e o teste de laboratório identificam a mesma coisa. A diferença do tempo de uma para outra é a questão de laboratório, a infraestrutura, a forma de processo de trabalho. Por isso não é que existe o teste rápido, porque quer acelerar o diagnóstico precoce e o tratamento precoce. Não é porque um é pior que o outro. Não existe um pior que o outro. Os dois vão identificar a mesma coisa, a diferença que o teste rápido, que a intenção é, como a gente falou no início do vídeo, existe 25% das pessoas que têm HIV, no caso HIV, e não sabem que tem.
Porque é difícil muitas vezes as pessoas procurar o serviço, a questão do diagnóstico, entre outras coisas. Então, o teste rápido veio para fazer o diagnóstico rápido, iniciar o tratamento rápido de todas essas doenças, tá? Então, não tem um pior ou melhor que o outro, todos são eficazes. Então, essas formas de pegar, uma dúvida que as pessoas têm no caso do HIV: assim não pega sexo desde que corretamente camisinhas e camisinha não estourar, não tem risco, né, de pegar o HIV. Masturbação a dois também não tem risco. Beijo no rosto, suor e lágrima também não tem. Picada de inseto não tem. Aperto de mão, sabonete, toalha, lençóis não tem com HIV. Talheres e copos também não tem. Assento de ônibus não tem. Piscina não tem. Banheiro. Doação de sangue também não tem. Você não pega HIV doando sangue. E PUA também não pega, tá bom? Tem muito mais informações, mas a gente vai falar basicamente essa questão do que é. Aí tem o diagnóstico, que é uma coisa mais técnica. O que você precisa saber de diagnóstico, o que você precisa saber é que aquelas, o que eu tinha falado. Quando eu tenho que fazer o diagnóstico? Quando eu me pus em risco. E quando eu me pus em risco? Quando eu tive relação sexual sem camisinha com alguém que eu não. Se eu não sei, se a pessoa não fez o exame e me mostrou, ó, eu fiz o exame agora e deu negativo para HIV, sífilis, hepatite B e C, no caso aqui do HIV. Você não tem como saber se a pessoa tem. Como a gente falou, principalmente o HIV, você pode ter por muitos anos e não ter sintoma nenhum. Então não dá para saber se a pessoa tem HIV olhando para a pessoa, porque a pessoa é pobre, porque a pessoa é rica. Não dá para saber. A única forma de saber se a pessoa tem HIV é fazendo um exame de sangue. Ou pela ponta do dedo, que é o teste rápido, ou pelo o outro exame de laboratório. Não tem outra forma. Não tem a ver com caráter, não tem nada a ver. O risco de você ter HIV é você ter relação sexual com uma pessoa que está contaminada, você pode pegar ou contar de sangue com a pessoa. A gente falou quais são as formas aqui que você pode ter com sangue, né? Uso de seringa, transfusão sanguínea, a questão da mãe. Contato sangue. Se você teve contato com sangue de uma pessoa, se a pessoa está contaminada, você pode ter adquirido. Mas a principal forma de transmissão no Brasil ainda é por relação sexual, sem camisinha. Mas existe a possibilidade de sangue, tá? Tem a questão da gilete, com estobar, como a gente falou, a questão de mãe para filho, a questão de sangue, transfusão de sangue contaminado, que são assuntos. Mas a principal forma mesmo é a questão do sexo, inclusive o sexo oral. Por quê? A gente fala muito de sangue, mas a gente tem que entender que o vírus do HIV fica no sangue, que é a principal forma de transmissão. Assim, capacidade de transmitir para alguém. Não é, o mais comum, como eu falei, não é o sangue, mas a capacidade, mas é muito mais fácil entrar em contato com o sêmen, secreção vaginal de uma pessoa do que com sangue, né? Por isso que transmite mais no Brasil o caso do sangue. No caso do Brasil, mais o sexo. Então, assim, em primeiro lugar, onde tem mais vírus, que é quando a pessoa está contaminada, é o sangue, depois o sêmen do homem, depois secreção vaginal e anal também, tá bom? Então, assim, mas o sexo mais transmite é o sexo anal. Por quê? A pergunta que pode vir, você já falei que se tem mais no sêmen e do quê? Porque no sexo anal é a principal forma de quê? Contato com sangue, né? É a maior possibilidade de ter ferimentos. E ferimento não precisa ser sangrar para você ver. Você pode ter microfissuras, pequenos cortes que você não vê e o vírus pode entrar lá durante o ato sexual. E uma outra coisa, a pessoa que é passiva, ou seja, que é introduzida, o pênis no caso, existe a grande chance de ter o quê? A ejaculação. E como eu falei, o sêmen é a segunda causa de a segunda a forma, é a segunda forma que mais transmite, porque é onde tem mais vírus, depois primeiro o sangue, depois o sêmen, depois a secreção vaginal. Então, assim, a questão de ejacular dentro do ânus, o risco para quem está sendo sentindo é muito grande. Então, por isso que o sexo anal é a principal forma de transmissão, tanto no sexo, tanto homem como mulheres. Então, e tem a diferença: a pessoa que é passiva, ou seja, é introduzido o órgão genital, o risco é muito maior de quem penetra. Então, o sexo anal é a principal forma de transmissão, mais para o vaginal e oral. E se a pessoa é passiva ou ativa, também é diferente o risco de transmissão. Existe uma forma de a gente saber isso, mas é muito específico, eu não vou entrar aqui. Mas assim, o sexo anal é a principal forma de transmissão, tá? A possibilidade de você ser contaminado no sexo anal é muito grande, tá? Sem o uso de camisinha, lógico.
O uso de camisinha. Com a camisinha não tem esse risco que a gente está comentando agora. Camisinha protege e a proteção. Essa pessoa pode ter HIV e pode me transmitir. Então tem que fazer o exame de sangue ou o teste rápido. Tive contato com o sangue de uma pessoa, fazer o exame também. A questões específicas o profissional de saúde vai te orientar, então não vou entrar em detalhes aqui. O que você precisa saber é: eu tive um risco com sangue ou com secreção vaginal, anal ou oral, sêmen ou por aí vai. Eu preciso fazer o exame para ver se a pessoa tem um HIV e pode me transmitir. E a única forma de saber se o seu parceiro ou não tem o HIV é ir fazendo o exame. Então seria bom você ir fazer os exames, tá? Para os dois ter certeza que tá tudo ok. Então, aí a segunda parte. Aqui é muita coisa, então eu não vou nem clicar porque vai ficar muito extenso. Mas o básico é isso, diagnóstico. O que é sistema imunológico também é bem simples, não precisa ficar detalhando. Aqui vai falar o que é o sistema imunológico, o que o vírus HIV ataca justamente essas células e como funciona. Aí eu faço uma coisa que é já não é imunológico. Eu não vou entrar falar em detalhes aqui, porque isso é uma coisa não é fácil de. O texto é muitas vezes é mais fácil do que a fala. Então assim, leiam aqui e se você tiver alguma dúvida aqui na descrição, pergunte ou no comentário. Ó, pergunte no comentário que a gente fala. Mas assim, aqui o texto é o jeito que está escrito o texto aqui é mais fácil entender do que questão da fala. E mesmo assim você pode ter dúvidas, tá bom? Então assim, a janela imunológica é importante você ler também. Se você entendeu a questão do sistema imunológico, já na imunológica fica importante saber. E o foco aqui principal é, já na imunológica é um tempo que você pode ter o vírus HIV e não aparecer no exame de sangue. Mas isso é 30 dias, geralmente já na imunológica, os exames que a gente tem hoje, 2021, os exames de sorologias hoje, a já na imunológica é 30 dias. O que é isso? Bom, resumidamente, eu tive relação sexual com uma pessoa hoje. Se eu fazer o exame do HIV amanhã, ou daqui uma semana, daqui a 15 dias, daqui a 21 dias, ou seja, menos de 30 dias, eu posso ter me contaminado e não aparecer no exame. Mas por que isso? O exame identifica? O exame identifica anticorpos. O que é anticorpo? É uma coisa que o meu corpo produz quando identifica um vírus, uma bactéria, um protozoário, um verme, qualquer coisa, em quantidades, aí que está a chave, em quantidade suficiente. Os testes de exames de hoje ser capaz de identificar. Porque não adianta só você ter anticorpos, você tem que ter quantidade suficiente para os testes pegar, entendeu? Então, assim, os testes que a gente tem disponível, os testes que a gente faz, testes, tanto teste rápido como teste de laboratório, hoje, os testes de sorologia que a gente fala, eles são capazes de pegar depois de 30 dias. Antes de 30 dias, eles não são tão eficazes. Então é a questão de eficaz. O teste é bom, tem 30 dias ou mais. Depois de 30 dias, o teste é muito bom, a eficácia dele é muito grande. Menos de 30 dias, a eficácia é pequena. Quer dizer o quê? Que você pode ter e não aparecer no exame. Então a gente não quer que se faça um exame e não tenha certeza. Acima de 30 dias, a chance de certeza é muito maior, entendeu? Então por isso que a gente coloca essa questão da janela. É tipo uma janela mesmo. Que é uma visão de um tempo que você pode estar e ainda não saiu no exame, porque seu corpo não teve capacidade ainda de produzir anticorpos suficiente para quando você fazer o exame ser detectado naquele exame específico. E os exames que a gente tem hoje, em 2021, consegue identificar os anticorpos a partir de 30 dias, no caso do HIV, tá? Isso é de doença para doença. Então, a janela, resumidamente, é isso. Então, você pega essa informação que eu falei, leia. Se você tiver dúvida, nos comentários você pergunte. Se ficou alguma dúvida, a gente pode esclarecer. Mas eu acho que vai ajudar isso. A janela é um tempo. A janela imunológica é o quê? É um tempo que o seu corpo é capaz. Isso depende de pessoa para pessoa, mas a maioria das pessoas é 30 dias. É um tempo que seu corpo é capaz de produzir anticorpos. Né? Ou seja, anticorpo é uma coisa que reconhece o vírus. O anticorpo é a coisa que quando viu o seu corpo, o antivírus seria o quê? Quando viu o vírus do HIV no seu corpo, ele reconheceu e produziu cópias de anticorpos para reconhecer esse vírus. E ele demora cerca de 30 dias para você produzir quantidade suficiente para os testes, os exames de hoje, ser capaz de identificar. Uma outra forma de explicar. Na verdade, existe um monte de formas de explicar. A gente tentou falar três aqui, mas tem várias.
para tentar, porque depende de pessoa para pessoa, conhecimento de pessoa para pessoa, para entender, né? Mas assim, basicamente é isso. Tem esse texto que vai te ajudar também. Se você continua com dúvida, você vem aqui no comentário. E também nos vídeos posteriores eu vou mostrar uma outra fonte de conhecimento que você pode usar para tirar dúvidas, tá bom? Nesses vídeos aqui a gente vai falar uma outra fonte que é tá aqui mesmo para você tirar dúvidas, tá bom? Aí outra coisa seria sintomas e fases da AIDS. Aí aqui já é a AIDS, né? Reforçando, quando você tem relação sexual, contato com sangue, você adquire o vírus HIV. A doença AIDS é quando o vírus aumenta tanto no seu corpo quando você não trata. Ou seja, por isso que é importante o diagnóstico e tratamento precoce. O vírus começa a crescer tanto no seu corpo, destruir sua célula de defesa, e você tem a chamada doença, que é a AIDS, tá? Que é a síndrome da imunodeficiência adquirida. Aqui vai explicar mais detalhadamente o que é a AIDS. Aqui tem uma forma técnica para definir, né, o significado de AIDS e as fases da AIDS, né? E aí, o tratamento também. Aqui tem tanto a questão do diagnóstico da AIDS clínico, né, que a gente não vai entrar em detalhes aqui, que seria a questão de doenças oportunistas, e também a questão de exame de laboratório para definir diagnóstico, tá? Aí depois você vê com calma. O tratamento é com medicamento. O tratamento para HIV é, no caso, tratamento específico, medicação, você vai tomar. Você vai ser avaliado com infectologista e... O tratamento, existe um tratamento basal, mas pode ser adaptado de pessoa para pessoa, dependendo de doenças que a tenha anteriormente, o tempo de diagnóstico, então por isso tem que ser avaliado pelo especialista. E existe aqui tratamento para todas as doenças crônicas. Peso ideal, alimentação saudável, não usar álcool, não usar drogas, né? Alimentação saudável, por aí vai, que é tratamentos que todo mundo deve ter que tem doenças crônicas. Aqui são os medicamentos que a gente tem disponíveis. Para você ver, tá? Hoje em dia o tratamento evoluiu muito. Antigamente ainda se fala, mas é errado hoje falar coquetel, porque a ideia de coquetel seria um monte de medicação. Teve até filme retratando isso. De longe, isso não é mais verdade. O tratamento hoje é muito objetivo. A forma de tratamento você pode tratar de forma de tomar 1-2 comprimidos por dia, não aquele monte de comprimento que. Não aquele monte de comprimido que era antigamente, tá? Estou falando o básico, todo mundo, diagnóstico precoce, tratamento rápido. Hoje o medicamento é para todo mundo que é portador do HIV, toma esse medicamento. Até pouco tempo atrás é somente quem tinha AIDS, mas agora todo mundo que tem o HIV já entra com a medicação. Já viu que o tratamento é muito eficaz para controlar o vírus. Reforçando, o HIV não tem cura, mas tem tratamento eficaz, tá? Como muitas outras doenças que não é transmissível, não tem como, mas tem tratamento eficaz. E hoje em dia o tratamento HIV é muito eficaz. Então, assim, aqui é importante essa parte aqui. E a gente quer falar outra coisa aqui também. Além dessas medicações que você pode ver, tratamento hoje em dia, você toma 1 ou 2 comprimidos, você tem acompanhamento o resto da sua vida, né? O tratamento. Existe uma coisa chamada hoje em dia, que o tratamento é capaz de fazer, chama I igual a I, ou seja, carga viral indetectável é conhecido como também uma forma de prevenção combinada, que seria intransmissível, tá? Que a gente vai entrar aqui, que seria prevenção combinada. Então, o que seria prevenção combinada? Ela é usada para prevenção de HIV e ISTs e hepatites virais. Aí tem todas as possibilidades aqui. É um tema muito amplo, tá? Porque entra com... outras coisas que você talvez nunca ouviu falar, que é PEP, PrEP, diminuição de risco, ou seja, diminuição de danos, principalmente diminuição de danos, né? Então, assim, é muita coisa aqui, você pode ver que tem muita informação, não é possível falar, mas seria prevenção combinada, seria isso. Então, hoje em dia, vale a pena fazer o tratamento HIV, você consegue deixar a carga viral, ou seja, a quantidade de vírus, muito baixa. Isso diminui a possibilidade de transmissão. Mesmo assim, é importante o uso do preservativo para seus parceiros sexuais. Mas isso é possível, pois caso ocorra uma camisinha estourar, alguma coisa assim, diminui a chance de transmitir para o seu parceiro sexual. Se você tem a carga indetectável, ou seja, você toma o medicamento de forma correta, ou usa baixa quantidade, muito pequena, que a gente usa esse termo indetectável, não é que não tenha, ele está muito baixo.
tem o significado dele. Indetectável quer dizer que não tem muita quantidade. Tem pouca. Pode transmitir? Pode, mas o risco é pequeno. A gente está falando de risco. Risco pequeno, risco grande. Hoje em dia a gente usa muito esse termo de prevenção. Tá? Então, assim, é importante fazer o tratamento tanto para você e para você não transmitir para alguém caso a camisinha estoure. Se a camisinha estourar, mesmo eu trancar é indetectável, eu tenho que falar tem, porque a pessoa pode se contaminar. O risco é menor, mas existe. Então, todo mundo que teve relação sexual com alguém que ou sem camisinha ou que estourou camisinha, você tem que comunicar essa pessoa para a pessoa fazer uma coisa chamada PEP, que é profilaxia pós-exposição sexual. Quer dizer, eu tive exposição sexual com alguém que é HIV positivo, com camisinha ou sem camisinha, hoje em dia a gente não entra muito nesse detalhe. Para a gente, profissional de saúde, vai fazer a PEP, que é essa profilaxia pós-exposição sexual. Ou seja, eu tive a exposição sexual com alguém que é portador do HIV, sabidamente, no caso aqui nesse texto, ou não, pode ser não sabidamente, hoje em dia também a gente vê isso. Tive relação sexual com alguém que eu acho que pode ter HIV, que eu me senti exposto. Você não precisa se explicar. Sei lá, eu tive relação sexual com alguém que soou camisinha ou não usei camisinha, e eu quero fazer o procedimento chamado PEP, que é profilaxia pós-exposição sexual. Você tem direito, você pode fazer isso na sua cidade, existe algum lugar específico. Geralmente, ou um serviço específico, como SAI ou CTA, ou um serviço de uma UPA ou pronto-socorro. Depende do seu município, eu não conheço o município. A gente vai ter uma aula aqui, que é esse serviço de saúde aqui, a gente vai explicar aonde você pode encontrar. A gente vai mostrar para você como você pode encontrar no seu município o local que você pode fazer esses exames, tá? Vai estar aqui, ó. Vai estar aqui e vai estar em outro lugar que eu vou mostrar, em termo oportuno. Mas assim, de antemão, já tem essa possibilidade de você saber se o seu município tem e qual lugar que faz, tá bom? Ah, eu sou um município muito pequeno. Existe algum acordo de quem mora aqui no município fazer em outro município? A gente está falando isso porque a pessoa pode fazer essa PEP de o ideal, o mais rápido possível, menos de 2 horas, porque quanto mais passa a hora, mais diminui a possibilidade da eficácia do procedimento, que é a profilaxia pós-exposição, a PEP. Mas pode fazer até 72 horas. Então, se você mora num município pequeno, você tem condições de ir para outro município fazer. Mas o melhor, quanto mais rápido você fazer, é melhor. E geralmente vai estar isso em algum serviço de emergência do seu município. Uma UPA, um pronto-socorro, um CTA, que é o Centro de Saúde e Aconselhamento, o SAI. Geralmente em muitos lugares é comum, é junto, né? O próximo. Aí a gente vai mostrar como você identificar onde você pode ir. Mas de forma geral, o mais importante aqui, como a gente fala de prevenção combinada, é isso. Então, a prevenção combinada não é que você não usar a camisinha. É que você use a camisinha e, caso você não use a camisinha, existem outras formas de você se prevenir, fazer a prevenção. Aí, porque a prevenção é primária, secundária, terciária e quaternária. Então, a prevenção combinada seria mais essa aqui, que é o quê? Evitar você se contaminar. Então, você pode fazer a PEP e a PrEP, que é outro contexto, tá? É muita informação, eu não vou entrar em detalhes aqui. Você pode ir com calma aqui, que você vai ver, tem muitas possibilidades de informações aqui. Mas basicamente é isso, prevenção combinada é tentando colocar aqui, o melhor fórmula é a camisinha e a testagem do seu parceiro. A melhor coisa que você faz é você testar você e seus parceiros sexuais com exames antes da relação sexual sem camisinha ou use camisinha em todas as relações sexuais. Mas existe outros tipos de prevenção além dessas. Essas são as principais, são as recomendadas principalmente. Você e seu parceiro sexual se testar antes de ter relação sexual e o uso de camisinha em relação sexual. Mas existem outras prevenções, que é a que a gente está mostrando aqui, que é a PEP, que é a PrEP, existem outras coisas também. Então você pode ver aqui, ó, testagem regular para HIV, são tudo possibilidades. Aí quando a gente fala prevenção combinada, a gente entra aqui com o texto que eu falei. Existe tipo de prevenção, primária, secundária, terciária e quaternária. Aí aqui tem, nesse contexto, a gente tem essas possibilidades aqui, tá? Então, por exemplo, testagem regular para HIV e outros IST e HIV, que é hepatite viral. Testagem não é uma prevenção primária, ou seja, não evita que você pegue. Mas é importante que você faça o diagnóstico precoce, quando você faz o exame regularmente, ou seja,
toda vez que você tiver uma relação sexual desprotegida ou contato com sangue, você faça o exame, porque você, quanto mais rápido você descobrir que você tem um HIV ou outras doenças, mais rápido você trata, maior chance de cura. No caso do HIV não tem cura, mas maior chance de você ter o vírus controlado no seu organismo e diminui a chance de você transmitir para as outras pessoas, porque a pessoa que tem um HIV e não faz tratamento, ele tem muitos vírus, então ele, a chance de transmitir é muito grande. Quando ele faz tratamento, diminui, então melhor. E também a questão da saúde dele, quanto menos vírus ele estiver se curando, melhor para a saúde dele. E quanto mais rápido fazer o teste, ele sabe o diagnóstico, então ele vai saber que tem que usar a camisinha para não transmitir para as outras pessoas. Então, a testagem de exames não é para evitar, mas sim de você fazer o diagnóstico rápido, tratamento rápido e não transmitir, porque é muito comum, muitas vezes, como a pessoa não faz o exame, ela se contamina e tem relações sexuais com as outras pessoas porque acha que é saudável, sem camisinha, e transmite. Então, a questão aqui seria uma progressão secundária, que seria diagnóstico precoce, tratamento precoce, e evitar a transmissão, porque ele sabe que é doente, então ele sabe que tem que usar camisinha e fazer o tratamento. Então, aí tem a PEP, como eu falei, ou seja, a pessoa se expôs, sabendo ou não que a pessoa é contaminada, e ela foi lá e foi num serviço que a gente vai mostrar aqui, e ela foi lá e vai tomar esse medicamento por 28 dias, aí tem algumas orientações, é bem específico lá como que faz, que isso diminui a chance. Você pode tomar o remédio até 72 horas depois do ato sexual ou contato com sangue, tá? Não é só o ato sexual, o contato com sangue. Eu estou falando resumidamente, depois você vai ver com detalhes aqui, tem muito conteúdo. Esse aqui é a profilaxia pré-exposição, ou seja, é aquela pessoa que sabe que está tendo relação com alguém com HIV ou tem uma grande chance de adquirir o HIV, e ela, isso aqui é uma avaliação profissional médico, é bem específico, não é todas as pessoas que podem fazer. Isso aqui é universal, a PrEP é universal, a PEP, né, profilaxia depois, esse aqui também é universal, esse aqui não. A PrEP, que é a profilaxia pré-exposição, ou seja, antes de você ter a relação com alguém que é positivo, ou que possa ser positivo, é para um grupo específico de pessoas, tá? Não é para todo mundo, isso aqui é mais restrito. É para homens que faz sexo com homens, transexuais, travestis, entre e outras pessoas. Por exemplo, quem é parceiro sexual de alguém que é positivo, por exemplo, uma pessoa que tem HIV positivo e é casada com outra pessoa que não tenha. Aí, se essa outra pessoa que não tenha quer fazer esse tratamento, ela tem essa possibilidade. Aí vai conversar com o médico, que é o infectologista dessa pessoa, vão ser avaliadas situações para entrar ou não. Não é todo mundo, esse aqui não é todo mundo que quer que vai fazer, tá? Aí tem a questão de prevenir transmissão vertical, que isso aí é questão do tratamento mesmo. Fazer o diagnóstico precoce, iniciar o tratamento precoce para não passar da mãe para o bebê, que é a transmissão vertical, né? A outra prevenção combinada, por exemplo, isso aqui também já não é prevenção primária, é secundária, que quer dizer o quê? Eu passo o pressuposto que a pessoa está contaminada, gestante, e eu quero fazer diminuir a chance de transmitir para o bebê. Não vai ser 100%, mas vai diminuir a chance. Como que eu faço? Previndo dessa forma, é a mãe, a gestante, iniciando o tratamento e tomando os outros cuidados para não passar para o bebê. A imunização para hepatite B, no caso, né, e o HPV, a vacina. Essa aqui é uma prevenção primária, ou seja, antes que a pessoa entre em contato com o vírus, tanto da hepatite B como do HPV. Essa aqui você toma ao nascer, né, 12 horas depois que você nasce, no caso da hepatite B, e depois mais duas doses, né? Ou você pode tomar na vida adulta, porque talvez, dependendo da sua idade, você que está vendo esse vídeo, não tinha vacina disponível. Você pode tomar até 59 anos, se eu não me engano. Pode tomar a vacina da hepatite B, tá? São três doses. É só você procurar a unidade de base de saúde perto da sua casa e você pode. Isso muda muito, assim, é difícil até falar a idade. Você tem dúvidas se tem 60 anos, 70 anos? É só você procurar a unidade de base de saúde e levar o seu cartão de vacina, que eles vão avaliar a necessidade ou não de tomar vacina, porque isso muda muito. Então é difícil até falar a idade aqui. Então, na dúvida, pega o seu cartão de vacina e vai no posto de saúde para a sua casa para você ser avaliado profissional. Cada caso vai ser avaliado pelo profissional de saúde. Ah, eu não tenho cartão de saúde. Vai do mesmo jeito. Aí você conversa lá, explica o seu caso,
vai ser avaliado o seu caso e, se for necessário, você vai tomar a vacina. No caso do HPV, como a gente falou já no outro, tem a idade específica, em 2021, que foi colocada para meninos e meninas, e para quem é portador do HIV, tem as idades específicas lá, tá? Quem é transplantado. Aí, a gente não vai falar as idades, porque pode mudar, não sei quando você vai ver esse vídeo, né? Redução de danos seria questão de uso de álcool e outras drogas também, é uma forma de prevenção, porque a gente sabe que o uso de álcool e outras drogas aumenta a chance de você ter uma relação sexual sem camisinha. Então a gente vê aqui, aí tem outras, tá? Como é um assunto muito polêmico, eu não vou entrar em detalhes, mas depois você pode ver aqui na parte de redução de danos. Diagnosticar e tratar as pessoas com ISTs, as hepatites também, mas as ISTs, como geralmente é uma ferida, é uma porta aberta, concorda? A pele está descontínua, então é uma ferida. Então, quer dizer, se tiver uma relação sexual, a chance de transmissão é muito maior. E aumenta muito, muito, muitas vezes quando você tem uma ferida e tem relação sexual sem camisinha. Então, tratar as ISTs ou as DSTs é importante, tá? Se você tem alguma ferida, algum corrimento, aquele local está inflamado e tem uma ferida ou infeliz. Então, aqui aumenta a chance de ter sangramento durante a relação sexual ou por ter a ferida exposta, o vírus entrar, tá? Então, isso diminui. Então, isso aumenta a chance de você pegar o HIV ou transmitir o HIV para alguém, tá? Usar o preservativo masculino e feminino, clube gel lubrificante. Lembrando, lubrificante à base de água, tá? Não óleo. Que o óleo ou outra coisa aumenta a chance de atrito e estourar a camisinha. Tratar todas as pessoas vivendo com HIV, que é... Aí seria também uma prevenção, que é o quê? Não é para evitar, mas sim, quanto mais pessoas tratar e quanto mais pessoas tratarem de forma correta, quanto mais pessoas querem ter portador de HIV, sabendo que tem, ela tem a possibilidade de usar camisinha. E também a questão de diminuir a carga viral. Quanto menos vírus dentro do corpo da pessoa, menor a chance de transmissão, caso ela tenha rompimento de camisinha, caso ela não tenha relação sexual com camisinha, mas sempre reforçando. O uso de camisinha é importante. Mas, como a gente falou, isso aqui é prevenção combinada. Ou seja, outras formas ainda o uso de camisinha para prevenir a doença, de adquirir a doença, ou prevenir de transmitir a doença para outra pessoa, ou aumentar a sua chance de vida, tá bom? Então, a gente queria falar isso. Uma outra coisa que a gente vai ver aqui é direitos da pessoa com HIV. Muita gente, aqui, no caso, direitos da pessoa com HIV, você pode ver aqui, ó, é muitos direitos, tá bom? Então, a gente não vai entrar em detalhes, porque até para você achar que a gente fala alguns e não fala outros, e você ficar só com isso. Então, vale a pena você ler, tá? Então, assim, tem muitos, a pessoa com HIV tem muitos direitos, tá? Então, você vai entrar aqui com calma e vai ler um por um direitos que as pessoas têm no HIV, lei da indiscriminação de 2014, demais proteção de direitos, auxílio doença, aposentadoria por invalidez, benefício de pensão continuada. Então está aqui a lei e o decreto, então você vai ler com calma, mas eu falei os tópicos e a intenção é que você leia mesmo. A intenção desse vídeo é que divulgar o site e você leia. Algumas coisas eu vou falar para despertar o interesse de você entrar e ler. Aqui, como é coisas pontuais, e vale muito a pena você não ter dúvida, você ler do jeito que está escrito aqui. Então, a gente vai deixar para você ler, mas são muitos direitos, tá bom? No caso que a gente... E aí, você gostou do vídeo? Se você gostou, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, com seus amigos e colegas e conhecidos que possam se interessar pelo tema. E não se esqueça de ir aqui na descrição. Porque aqui a gente tem indicações de livros, e-books, cursos e produtos na área de saúde, educação, marketing digital, que você pode se interessar. E aqui a gente também tem... Aqui você tem a possibilidade de ser nosso afiliado com 40% de comissão. A gente dá suporte e estrutura para você poder divulgar o nosso produto e suporte também. Então, assim, não esqueça de ir na descrição, até porque na descrição a gente também tem links de vídeos relacionados a esse vídeo que você acabou de assistir, links de playlists e outros, tá? Então, assim, você no próximo vídeo e se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo. Obrigado!